Olá, tudo bem? Eu sou o professor Giovanni Prando e vou ministrar para vocês a disciplina de Geografia. Na aula de hoje, iremos falar sobre territórios e regiões do Brasil. Dois conceitos são extremamente importantes dentro desse conteúdo: o conceito de território e o conceito de regiões. Território, uma palavra não pode faltar no conceito que é a palavra limite, ok? Então, território de forma bem simples é uma área delimitada, demarcada sobre uma posse. E essa posse pode ser da mais simples possível, quando a gente, por exemplo, vai passear com um cachorro e o cachorro faz xixi, a gente usa a expressão ele está demarcando um território, ou seja, Aquele fragmento pertence a ele. Também pode ser a posse de uma pessoa, um terreno, né? você usa uma cerca para delimitar. Ou, no conceito geográfico propriamente dito, as fronteiras de um determinado município, estado, país e assim por diante. Já o conceito de região é quando você pega territórios com características comuns. Essas características podem ser físicas ou humanas. E a gente vai ver isso ao longo da aula. Para início, a gente vai ver uma evolução histórica do território brasileiro, conforme o slide a seguir. Então vocês podem ver, primeiro mapinha, 1534. Essa é a primeira configuração territorial brasileira demarcada delimitada pelo Tratado de Tordesilhas, né? Esse tratado assinado por Portugal e Espanha em 1494, a partir de 370 léguas da ilha de Cabo Verde. Aí você tem a linha de Tratado de Tordesilhas. Em 1534 foi feito as capitanias hereditárias para dividir esse território brasileiro. 15 capitanias hereditárias, da quais, por exemplo, a gente pode citar a capitania do Espírito Santo. OK? O segundo mapa, datado aí de 1789, vocês podem ver que o território brasileiro, ele aumentou consideravelmente de tamanho. Qual que é a explicação para isso? O Tratado de Madrid, de 1750. O Tratado de Madrid também entre Portugal e Espanha, ele substitui o Tratado de Tordesilhas e há uma troca de territórios entre Portugal e Espanha, a qual o Brasil recebe essa região onde está o Centro-Oeste e a Amazonas hoje, chegando a quase um território atual. Também é importante para, para o aumento do território, para a ocupação do território, os processos de entradas e bandeiras ou seja expedições no interior do Brasil em busca de metais e índios para seres escravizados. Na sequência nós temos um mapa datado de 1889, ou seja, o Brasil passa a ser uma república. Já houve independência, o Brasil já não é mais colônia de Portugal. E ali nesse mapa nós temos a denominação do território dentro do Brasil de estados. A grande mudança é essa. Deixa de ser províncias como era usado no início do processo pós-independência e os territórios dentro do Brasil passam a ser chamados de estado. Né? O Estado do Espírito Santo, por exemplo. Descendo, né, um mapa abaixo, datado aí de 1943. Nós temos na Era Vargas e aí nós temos a atual configuração do território brasileiro. Quais são as duas grandes mudanças que nós temos de 1889 para 1943? Primeiro, ao norte você pode, vocês podem observar o Acre, o território do Acre, que foi anexado no, no Brasil no início do século, no momento auro do ciclo de borracha. No Brasil. E ó, lá no sul, o estado do Iguaçu, né? Vargas, né, ali do sul, ele anexou esse território, tendo o Brasil a configuração territorial atual. E por fim, a última grande mudança no território brasileiro, né? datada o último mapa de 1990, mas essa última grande mudança foi a partir da Constituição Federal de 1988, tendo a atual configuração do território brasileiro. Conforme vocês podem observar no próximo slide, nós temos aí a atual configuração do território brasileiro. Hoje nós temos 26 estados e o Distrito Federal nos extremos do Brasil. Totalizando uma área superior a 8,5 milhões de quilômetros quadrados, o que faz do Brasil o terceiro maior país das Américas e o quinto maior do mundo em dimensões territoriais. Quando a gente pega o território brasileiro e observa na América do Sul, como vocês podem ver nesse próximo slide, o território brasileiro, ele abrange mais de 50% da América do Sul. O que faz com que o Brasil faça fronteira com praticamente todos os países da América do Sul, exceto o Chile e o Equador. Quando a gente pega o território brasileiro e, trans, e visualiza ele no mundo, tá? Como eu já falei, destacando o Brasil é o quinto maior país em território no mundo, atrás da Rússia, Canadá, Estados Unidos e China. Por ter um território muito grande, o Brasil é cortado por, pelos, pelos paralelos principais. Ao norte, a linha do Equador. Sendo assim, o Brasil tem 93% no Hemisfério Sul e apenas 7% do Hemisfério Norte. O Brasil também é cortado pelo Trópico de Capricórnio. Né? Por isso, o Brasil tem 92% do seu território na chamada zona tropical ou intertropical. Daí a música muito famosa. Moro num país tropical. Realmente, geograficamente, perfeita a letra da música. Tá? Só o sul do estado de São Paulo. E a região sul do Brasil que está abaixo do Trópico de Capricórnio, até por isso essa região, devido à influência da latitude, é mais fria. E por fim, né, o Brasil está totalmente no Hemisfério Oeste, com base no Meridiano de Greenwich, Ou seja 100% do território brasileiro está a oeste do Meridiano de Greenwich, ok? Podemos e utilizamos o conceito de território em outras situações, conforme a gente pode ver no próximo slide. Né? E aqui eu chamo a atenção: muito mais do que território, nós estamos falando de povos. E povos que merecem todo o nosso respeito, que participaram e participam diretamente da formação do povo brasileiro. Então, no primeiro mapa nós estamos vendo os territórios indígenas né? ou seja os nossos nativos que estavam em nosso território quando chegaram os primeiros portugueses e no mapa esquerdo o território quilombolas ou seja pessoas afrodescendentes tá ok e aí eu chamo a atenção de vocês em duas situações nessas duas aplicações do conceito de território primeiro nós podemos ver que os territórios indígenas, eles estão concentrados na região norte. Por quê? Duas explicações. Primeiro, a questão da presença da floresta amazônica. Né? A floresta amazônica em si é o um ambiente natural dos, na maioria dos indígenas. E segundo, né? quando a gente compara os territórios indígenas com os territórios quilombolas, vemos a concentração dos quilombolas no litoral devido ao processo dos ciclos econômicos a gente tem que lembrar que os negros foram trazidos para cá para trabalhar no cultivo da cana-de- açúcar o primeiro grande ciclo econômico do Brasil e os engenhos inicialmente concentraram-se no nordeste daí a concentração maior né, de quilombos. Na região nordeste, mas em si, mais próximo do litoral, quando a gente compara os dois. Você tem uma concentração de territórios indígenas no norte, enquanto você tem uma concentração de territórios quilombolas próximo ao litoral. Outra coisa que chama a atenção com relação a esses dois povos: as questões políticas envolvendo esses territórios. Como vocês podem ver no mapa. Dos quilombolas, teríamos 1.675 territórios quilombolas, mas legalizados, oficializados, apenas 168. Ou seja, apenas 10% dos territórios quilombolas estão oficializados pelos governos. E é uma luta muito grande desses desses povos para ter os seus territórios. Tá? Essa é um gargalo que ainda o Brasil tem com relação a esses povos, os povos nativos, indígenas e os povos quilombolas. Vale ressaltar, a nível de Espírito Santo, que tanto indígenas, principalmente na região de Aracruz, quanto quilombolas, na região ali de São Mateus, também têm seus territórios aqui no Espírito Santo. Além do, né, do conceito de território, outro conceito que a gente vai abordar é o conceito de regiões. Qual é o papel do processo de regionalização? É facilitar o estudo. Vimos, o Brasil tem mais de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados. Como estudar o Brasil com essa dimensão em to toda? Então fica mais fácil para estudar, quando você region, regionaliza e para isso nós vamos ver que o Brasil né, ele pode ser estudado em três tipos de regionalizações diferentes a oficial que é do IBGE as geoeconômicas que é uma também muito utilizada e tem a regionalização proposta por Milton Santos que na sequência da aula a gente vai ver um pouquinho de cada uma delas ok para começar, a gente vai ver a regionalização oficial, aquela que nós usamos e que o governo usa para se pensar em tudo, né? que é no Brasil. Né? As políticas que vão adotar em cada região, as características de cada região, o que, que precisa ser feito em uma, o que, que precisa ser feito em outra. E dessa forma, nós temos... Cinco regiões propostas pelo IBGE. Em verde, como vocês podem ver no mapa, né, nós temos a região norte. Qual o principal critério né, foi utilizado para as regiões do IBGE? Físicos, sociais, econômicos e culturais. No caso da região norte, é claro, a floresta amazônica é o principal critério para que Rondônia, Acre, Amazonas, Roraima, Pará, Amapá e Tocantins formem a região norte brasileira, caracterizada pela presença da floresta amazônica. Okay. Embaixo, né, uma cor próxima do amarelo, nós temos o centro-oeste, formados pelo estado de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás. E, dentro de Goiás, o Distrito Federal, que é a Brasília. Cuidado, a Brasília não é um estado, a Brasília é uma cidade, a qual ela tem a sede do governo do Brasil, por isso chamada de Distrito Federal. Ok? Centro-Oeste é composto por, essas, por esses três estados mais o Distrito Federal. Acima nós temos o Nordeste, né, marcado ali pela escassez de chuva, a região mais árida do Brasil, né? o Nordeste também, e assim só um cuidado, tá? a gente não pode generalizar e falar que o Nordeste todo é seco, às vezes você pega um noticiário, alguma coisa, quando vai falar do Nordeste bota uma, uma, uma imagem de uma zona árida com um migrante, aquilo ali é a parte central do Nordeste, o que a gente chama de sertão, uma subdivisão do Nordeste. O litoral nordestino, chamado Zona da Mata, ele é riquíssimo. A quantidade de chuva é grandiosa devido à influência do litoral. Praias belíssimas, tá? cidades, as capitais principalmente, extremamente populosas. Então, assim, o que caracteriza o Nordeste? Essa é a região mais árida do país, porém não é o Nordeste no seu todo. Até por isso a gente trabalha o Nordeste em semi-regiões, tá? Sub-regiões, na verdade: Zona da Mata, Agreste, o Sertão e a Zona da, e o Meio Norte, indo do Litoral para o Continente. Cada uma das sub-regiões dessa tem características diferentes, indo da mais populosa, onde chove mais, passando pela mais seca e voltando ao meio norte, na zona de transição entre o nordeste e o norte, né? voltando a ser uma região onde tem a mata dos cocais, num processo de transição entre norte e nordeste. Em azul no mapa, nós vemos a região sudeste onde nós temos o estado de São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo e Minas Gerais. É a região onde se concentra a maior parte da população brasileira, bem como também se concentra a maior parte da economia brasileira. Daí essa região né, ser marcada. Nós temos São Paulo e Rio de Janeiro, que são metrópoles nacionais, megalópolis internacionais, dada a sua importância social e econômica. E por fim, nós temos a região Sul, né, marcada pelos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, aí no mapa em rosa, né, que é a região marcada abaixo do Trópico de Capricórnio, como eu havia falado. Então, é a região mais fria do Brasil. Além disso, também Concentra a maior parte da população branca de origem europeia, principalmente italianos e alemães. Então, essa é a regionalização oficial do Brasil. Mas temos outras propostas: como a seguir? As regiões geoeconômicas, ela subdivide o Brasil em apenas três regiões: região amazônica, nordeste e centro-sul, como vocês podem ver no mapa, região amazônica. Esse então salmão, a região nordeste em roxo e essa região centro-sul em rosa. Diferente das regiões propostas pelo IBGE, um único critério foi detado: que foi um critério socioeconômico, ou seja, desprezou critérios físicos e naturais. Ok? E o que difere? A principal diferença entre as duas, além da questão dos critérios, além de ter três e não cinco regiões, é a questão de não ter respeitado os limites de cada estado. Para ficar mais fácil para vocês visualizarem, a gente vai comparar os dois mapas conforme o slide seguir. Tá? Vocês podem observar os dois. Acho que um detalhe um detalhe maior das duas regionalizações em termos de diferença, além de uma ter cinco, a outra ter três regiões, é a questão dos limites. A gente está falando em território. Né? Olha como esse conceito se aplica de forma totalmente visual nessa situação. Né? Enquanto nas regiões propostas pelo IBGE você tem o limite de cada estado respeitado, na divisão regional. Nos, na proposta geoeconômica, você tem os estados cortados. A gente pode usar aqui o exemplo, por exemplo, do estado do Mato Grosso. Parte dele está na região Amazônia, parte dele na região Centro-Sul. Outro estado, lá em cima, no Maranhão, né? parte dele em laranja, na região Amazônia. Parte dele em verde na região nordeste. E assim acontece com o estado de Tocantins, assim acontece com o estado de Minas Gerais. Então, na regionalização geoeconômica, a proposta é a divisão do Brasil conforme critérios geoeconômicos, independente dos limites de cada território em termos de estado. Por fim, uma outra situação é a regionalização proposta por Milton Santos. Ela não é muito usada, tá? mas ela é, tem todos os critérios. E pensando no mundo global de hoje, né, no processo de globalização, revolução técnico-científica e informacional, ou seja, a influência da informática, da tecnologia no mundo, ela é a melhor que se apresenta ao Brasil. Ela é popularmente conhecida entre nós geógrafos, como quatro Brasis aonde ele pega e divide em quatro regiões. Região Amazônica, a região Centro-Oeste, a região Nordeste e a região Concentrada. Né? A região Amazônica, ela obedece ao mesmo critério, né? que é a presença da Floresta Amazônica. Ou seja, é, o acesso à tecnologia ali é menor né, devido à presença da, da floresta, por ser uma região, com, tirando as capitais, onde o, o povoamento é muito menor do que as regiões litorâneas. Tá? E ali você pode ver uma grande diferença entre a proposta de Milton Santos e a do BGE, que é o estado de Tocantins. No IBGE, Tocantins está na região norte. Aqui, Tocantins está na região centro-oeste, junto com Goiás, que no desmembramento e a formação do estado de Tocantins, né, depois, na atual configuração do, do território brasileiro, após a Constituição de 88, o estado de, de Tocantins saiu do estado de Goiás. Então, as suas características científicas, técnicas científicas, se assemelham mais do que o estado com, com Goiás do que com o restante dos estados da região norte. A região nordeste é a mesma proposta pelo IBGE, né? e aí o grande diferencial da proposta de Milton Santos das demais propostas de regeneração do Brasil, que é a região concentrada. O que, é que Milton Santos faz? Ele pega as duas regiões geoeconômicas, tecnológicas, mais desenvolvidas do Brasil e faz uma única região, colocando os quatro estados da região Sudeste e os três estados da região Sul, na proposta de, do IBGE, e forma uma única região, aonde ele chama de concentrada. Ou seja, onde concentra-se a maior parte da população, a maior parte da economia brasileira. Automaticamente, a maior parcela do Brasil que tem acesso aos meios tecnológicos no mundo globalizado de hoje. E Milton Santos também tem a divisão dos estados como limite para as regiões. Para finalizar. A gente tem né, a aplicação do conceito de regiões em outras situações. É muito comum a gente pegar os livros didáticos ou de geografia e a gente vê o termo região metropolitana. O que é, que é isso, professor? Região metropolitana é um, uma área formada por municípios contínuos, ou seja, um do lado do outro. São interligados em termos de território, mas também são interligados em questões econômicas, políticas, formando as regiões metropolitanas. Nessa região metropolitana, nós temos uma cidade principal, que a gente chama de metrópole. E a partir dessa metrópole, os municípios em volta né, formam a região metropolitana. O exemplo que nós temos aqui no Estado é a região metropolitana da Grande Vitória. Você tem o município de Vitória como metrópole. Em volta dele você tem os outros municípios, né? Serra, Vila Velha, Guarapari, Viana, Cariacica e Fundão. E o sétimo município que é Vitória, formando a região metropolitana da Grande Vitória. Do mais eu muito obrigado a todos e até a próxima.